A Comissão de Orçamento da ALERJ deu parecer favorável ao projeto de lei que estabelece o orçamento do estado para o ano de 2023 e ao é que revisa o plano plurianual para o período entre 2020 e 2023. O governo prevê uma receita líquida de 97,4 bilhões de reais e despesas no mesmo valor, ou seja, a estimativa é que o orçamento do ano que vem não tenha déficit. Os projetos foram debatidos em audiência pública com a presença de representantes da área Econômica do governo do estado. Comparado à lei orçamentária anual de 2022, houve um aumento na previsão das receitas de royalties e tributos, que somam 7,7 bilhões de reais. Esta será a segunda vez consecutiva que o estado não tem previsão de déficit. O estado do Rio já vinha há muitos anos apresentando orçamentos deficitários. O orçamento deve ser equilibrado. Ele nem deve ter. É, ter superávites exagerados, porque isso demonstra que o Estado está é, cobrando mais do que deveria para fazer as suas despesas, mas também não pode ter um orçamento com despesas maiores do que as suas receitas sob pena de, no longo prazo, você endividar o Estado e gerar problemas maiores para as finanças e nós vemos isso com a dívida que nós tivemos que negociar com renegociar com o governo federal. Apesar de não ter previsão de déficit para 2023, alguns dados apresentados pelo governo preocuparam parlamentares. O deputado Luiz Paulo destacou a queda da receita para o ICMS, que, de acordo com ele, pode ser ainda maior do que está sendo apontado na projeção da Secretaria do Governo. A CPI da dívida Oficiou a Secretaria de Fazenda o impacto dos decretos do governador reduzindo a alíquota em combustível, telecomunicações, etc., etc., para 18 pontos percentuais. Que impacto isso ia dar na receita futura anual? E a Fazenda, baseada nos elementos de 2021, nos informou que poderia ter um impacto anual. De 8,6 bilhões de reais. Se eu pego a LDO para 2023, que foi encaminhada oficialmente para essa casa e aprovada, estimava-se recolher de ICMS aproximadamente 50 bilhões de reais. E a previsão de hoje é 45 Por via de consequência, está se perdendo 5 bilhões. De forma mais redonda. E essa perda de 5 bilhões, vista a estimativa anterior, Pode ser maior do que isso. Eu temo que o nosso orçamento possa ficar deficitário. Já a deputada Marta Rocha ressaltou a alteração na receita para assistência social e para a habitação. Quando você faz uma comparação, você vai ver que na área da assistência social houve uma diminuição de cerca de 14% e também na área da habitação. Esse estado ele se caracteriza por um estado que tem fome por um estado que tem altos índices de desemprego e por um estado que ao olhar visto de qualquer pessoa do nosso estado, se verifica a presença viva da desigualdade nas ruas do estado do Rio de Janeiro. Então, eu que sou da área da saúde, né, vou estar também atenta aos investimentos que serão colocados na área da assistência social e na área da segurança, que é a minha origem. Os dois parlamentares votaram favoráveis aos projetos, porém incluíram ressalvas. O secretário de Planejamento e Gestão do Estado, Nelson Rocha, explicou as alterações nos valores que contavam esse ano com os recursos da venda da sedai Na realidade, não existe redução de despesas. É só para a gente deixar claro isso, não existe redução de despesas. O que nós temos é apenas é, que a, num determinado. No ano passado, como você utilizou fontes do recurso da sedai para determinadas ações, determinados projetos, obviamente que você aumentou o valor eh, da, da, da despesa ali. E aí, quando você compara com o um orçamento para 2023, que essa fonte não é mais presente, porque você não pode colocá-la, você acaba tendo eh, uma comparação desigual. Como vai sobrar algum recurso desse ano, ele, do ponto de vista da forma legal, eu não posso incluí-lo no orçamento, mas. Na execução orçamentária, pode virar um crédito adicional e, consequentemente, a gente ter o recurso para poder. Fazer essas despesas. Na previsão do orçamento para 2023 terá uma novidade. O Rio de Janeiro será o primeiro estado a incluir no orçamento os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável previstos pela ONU e que devem ser cumpridos até 2030. São 17 metas que incluem temas como erradicação da pobreza, proteção da saúde e da família, cidades sustentáveis e educação de qualidade. Os projetos passarão agora por duas discussões importantes. Plenário e depois será aberto o período para recebimento de emendas e votações. A previsão é que as duas propostas sejam votadas em plenário até o dia 1 de dezembro. O que, que busca a ONU, né? Que a gente tenha compromisso com os objetivos da humanidade, né? Que é um desenvolvimento sustentável para que o ser humano possa ter essa melhoria na sua qualidade de vida. E quando como fazer isso enquanto Estado? Nada mais justo que o Estado diga para o seu contribuinte, para o cidadão, que ele está colocando aquele recurso naquela ODS.